Atenção, partida para o oitavo páreo, abertura de Open Betting. Gangster é quem toma ponta com seu companheiro de farda, Nobre do Pampa, passando para a segunda, Holândia no terceiro, quarto colocado é Bongan, quinta colocação Silver Arrow, depois lá pelo lado de fora virando Ultra Mega Power, forçando a quarta e a terceira colocação. Na ponta, Gangster, uma paleta de vantagem para seu companheiro Nobre do Pampa correndo em segundo, e lá pelo fora Silver Arrow, que forçou e tomou a ponta. Silver Arrow tirou paleta de vantagem, Nobre do Pampa corre em segundo, pelo lado de fora Ultra Mega Power toma a terceira, tá junto com ele o King Shu em quinto, Gangsters sexta colocação para Bon Hogan. Vão passando pela placa dos últimos 800 metros, Silver Arrow ainda o ponteiro, vários animais insistem pelo meio da raia, King Shu assume a ponta, Silver Arrow corre em segundo, lá por fora Ultra Mega Power juntamente com Nobre do Pampa, eles vão contornando a curva, entrando pela reta final, é o oitavo par do programa. Silver Arrow e King Shu viraram na frente, abriu bastante, Ultra Mega Power, Nobre do Pampa e Gangster agarrados, brigando pela terceira colocação. King Shu vai botando do lado e vai tirando cabeça de vantagem para Silver Arrow, que tenta voltar. King Shu, Silver Arrow e bem aberta, Ultra Mega Power, Ultra Mega Power e Nobre do Pampa a meio de pista, Ultra Mega Power, Silver Arrow, Nobre do Pampa, Nobre do Pampa vem pra cima do Ultra Mega Power, que é o ponteiro, Ultra Mega Power, Nobre do Pampa e Bon Hogan ganha a carreira deles, na ponta, Ultra Mega Power, tem vantagem de paleta, insiste por dentro, Nobre do Pampa, Nobre do Pampa e Ultra Mega Power cruzam a faixa final. Me parece vitória para Nobre do Pampa. Vamos aguardar. Chegaram muito agarrados, me parece no final pequena vantagem para Nobre do Pampa.